assassina. Pauca aí, táxi. Me leva logo ali. Sai! I'm excited to see the TJ Grocer's hand and sign, land and zero. Los Santos, thanks and mood. How do we expect to see the nimble woods? Oh, two, three, I can bet. And then, ding dong. We took a taste of time. When the tiny man and then still around the man's away. Saint John, we the sands is strong. When the sun's on the man. Run away and that's the world. Saint John. We just need to stop. Ai, caramba! Nossa, agora sim! Agora sim! Havaiana de pau! Opa! Quase que eu caio. Quase que eu caio, velho. Nossa! Morre, velha! Oh, errei! Não! Quer me dar cabeçada, rapaz? Você é bobo? Eu luto Muay Thai! É... Jiu-Jitsu! Opa! Olha um lixeiro aqui! Sou lixeiro! Você é galinho! Vai no... Ó! Tudo sujo! Sua calçada suja! Olha lá! Cheio de jornal transparente! Você merece morrer, infeliz! Não grita não, hein! Você aí, ô, seu lixeiro superior. Olha lá, ó, é bicudo aqui, ó, toma. Mais lixeiro. Oh, meu Deus. Toma cabeçada aqui, ó. Não! Toma, toma, toma. Não é pra reviver eles. Toma, toma. Vai, sua perua. Uou, cheese Sparta. Nossa! Poder da mente. Sangra? Sangrou. Twisted Metal! Twisted Metal! Ai, caramba! Eu ia dar uma de Oulton 2 aqui.